laboratório IDEH Brasil arruala testes vacina potencial nebe desenvolve vacina ba humanos. Ensaios ne realiza tamo parceria ho Instituto Butantan nebe envolve voluntário Rihuncia nebe espalha centro pesquisa San Lourenço em Rua nebe localizada em São Paulo no estado Hatzelo, inclui Distrito Federal Brasília. Esse estudo é controlado por nós. Ele é um estudo que será aberto, né, quando nós tivermos a primeira evidência da eficácia dessa vacina, o que nos permitirá, né, sem dúvida nenhuma, trazer a vacina à população brasileira, né, de uma forma muito rápida, né, com a possibilidade de sermos o primeiro país do mundo a utilizar essa vacina em escala. Dentro dessa previsão, né, esperamos que até o final desse ano tenhamos esse registro e, a partir daí, essa vacina é oferecida ao Brasil, em primeiro lugar, ao SUS do Brasil, né, que é o Programa Nacional de Imunização, e também a outros países. China realiza testes de vacina potencial né, e a nação selo, também pacientes coronavírus e país né, menos. Tu resumo o seu OMS com o estado de desenvolvimento de vacinas para COVID-19 até agora, mas que a empresa farmacêutica e o mundo ralo o esforço de desenvolver vacina potencial para vírus, mas beto agora se dá o que a vacina ida mais aprovada para uso comercial. O OMS mos afirma, atualmente existe uma vacina potencial ronulo recintolo, não foi uma ira candidato vacina potencial tolo, nebe concluiu na ensaios fases da tolo, ou de testes irem eficácia. Já foi nos Estados Unidos, Brasil, magnação da rua que é mundo, nebe resiste casos COVID-19, tocam rua ponto ida, no hamate ona é uma região ou alunulo.